Fala, aluno! Professor Bruno Barros, canal Tudo Sobre Geografia. No início de outubro, observadores de todo o mundo puderam testemunhar a espetacular conjunção do vermelho intenso Marte e da brilhante Lua. E há mais uma surpresa emocionante que este mês está preparando para você, inscrito do canal. É a impressionante oposição de Marte, que ocorrerá em 13 de outubro, isso mesmo, hoje à noite. Gostou, né? Então, assista esse vídeo até o final para saber por que esse evento é tão especial e como observá-lo no céu acima de você, aí da sua casa. E no final do vídeo, eu tenho uma surpresa incrível para você que curte astronomia. Gostou? Então, vem comigo! Seja bem-vindo ao canal Tudo Sobre Geografia. Antes de falar do evento astronômico de hoje, eu quero te convidar a se inscrever aqui no canal para não perder nada sobre astronomia e também a respeito de eventos atuais e relacionados à geografia. Acesse também o nosso blog com atualizações semanais com muitas novidades relacionadas à astronomia, à geografia e atualidades. E já deixa o seu like para avaliar bem esse vídeo. Então, vamos falar a respeito do assunto de hoje? Marte se aproxima da Terra. Durante a oposição de Marte, a Terra passa entre o planeta vermelho e o Sol. Isso acontece a cada 26 meses, embora a distância entre a Terra e o planeta varie de oposição para oposição, porque a órbita de Marte é significativamente elíptica. Em grandes oposições, Marte fica a uma distância de menos de 60 milhões de quilômetros da Terra. Ao redor de tais oposições, Marte também atinge o seu ponto mais próximo da Terra, o perigeu, e, portanto, aparece no auge de seu brilho e tamanho. A última grande oposição periélica de Marte ocorreu em julho de 2018 e a próxima acontecerá em setembro de 2035. Este ano, Marte, por muito pouco, não atinge a grande oposição, pois está a cerca de 62 milhões de quilômetros do nosso planeta, mas ainda assim está muito perto. Além disso, observadores do hemisfério norte terão uma visão melhor de Marte durante a oposição deste ano, pois o planeta está muito maior no céu agora do que estava em 2018. Então, se você mora no hemisfério norte, mora em Portugal, na Europa, nos Estados Unidos, no Canadá, aproveite o momento e aprecie a beleza do planeta vermelho. E se você conhece alguém que mora em um desses países, aproveita e já manda aí esse vídeo, já compartilha com essa pessoa para que ela não perca esse evento espetacular. Marte em oposição. Marte atingirá a oposição em 13 de outubro de 2020, isso mesmo, hoje à noite, às 23 horas e 18 minutos, horário de Brasília. Brasília, brilhando intensamente em uma magnitude de menos 2,6 na constelação de Peixes. O planeta vermelho chegará ao ponto mais alto no céu em torno da meia-noite no horário de Brasília. Portanto, observadores em todo o mundo conseguirão apreciá-lo durante toda a noite, mesmo nas cidades. Marte vai se destacar no céu da noite. Observe o vermelho ardente de Marte brilhando na parte oriental do céu ao pôr do sol em seu ponto mais alto à meia-noite e acima do horizonte ocidental ao nascer do Sol. Nos últimos dias, Marte tem sido o terceiro objeto mais brilhante do céu da noite, depois da Lua e de Vênus, superando todas as estrelas e até mesmo o majestoso planeta Júpiter. Como já mencionamos, em outubro de 2020, Marte estará mais próximo da Terra e mais brilhante do que em qualquer momento até o ano de 2035. Por essa razão, este é o mês perfeito para observar o planeta a olho nu ou através de um telescópio. Uma sugestão que vai ajudar vocês, eu uso um aplicativo que chama Starwalker 2. Eles não são parceiros do canal, mas eu acho muito legal, vale a pena você pesquisar aí na sua Play Store e baixar ele. Ajuda muito na observação do céu.
Agora eu vou falar da surpresa que eu prometi no início do vídeo. A surpresa é que nós fechamos mais uma parceria. Nosso canal tem fechado boas parcerias em 2020 e temos a satisfação de anunciar que o site Loja é o nosso novo parceiro. E a surpresa é que temos camisas exclusivas para você que curte astronomia e geografia. Algumas estampas já estão aparecendo aí na tela. Para você conhecer todas as nossas estampas, acesse o link na descrição do vídeo ou no nosso site. Gostou, né? Em breve eu vou fazer um vídeo especial para falar da loja e de outros parceiros que estão chegando aqui no canal. Então, para finalizar esse vídeo, eu quero pedir mais uma vez o seu like também, para que você compartilhe esse vídeo em suas redes sociais. Desejamos um céu claro e boas observações a você. Muito obrigado por assistir esse vídeo e até a próxima. Tchau!